Carregou minha câmera, cara. Já abriu o portal. Eu acredito que já abriu o portal. Cara do céu. Deixa eu ver agora. Cadê o meu carregador? Eu tava com ele. Deixa eu ver.
Salve, galera! Bom, eu tô com a minha internet ligada aqui, eu não vou ligar o K2 tá aqui em cima, mas eu vou fazer um teste aqui, vou tentar abrir um portal do livro de aqui de São Cipriano, pra mim abrir um portal com a câmera. Então eu vou fazer uma prévia de um vídeo, vou dar início aqui, vamos ver como é que vai ficar. Tá de iluminação, acho que tá bom, né? Eu tô com essa outra porta aqui aberta. Vou dar um giro só pra vocês darem uma olhada. Essa outra porta aqui da frente aberta. Tá? Deixa eu ver. Nada de atrás agora. Vamos fazer esse vídeo aí. Qualquer coisa, minha outra câmera lá de cima tá pegando. Bom. Vou ligar o K2 aqui só pra ver uma coisa. Ó, o K2 não tá acionando nada aqui. A princípio. Vou
pegar outro, pode ser. Thank you.
verdade deste livro. Eu peço uma comunicação espiritual. Que existe alguma força aqui. Que se manifeste. Eu peço para abrir os portais de comunicação. Para que abra os portais dessa câmera e dessa outra. Para nós estarmos produzindo os vídeos do canal Alexandre Cadotti. Seja aberta os portais para filmagem. Posso captar. Manifesta as forças espirituais. Para esse fim. Existe algo que pode interagir? Nossa presença no aparelho K2. Chegue próximo ali, é uma experiência no mundo espiritual para detectar algo que possa se comunicar. Então, eu peço essa comunicação. Pelos poderes do livro de São Cipriano, a Trindade, qual corresponde a ele? Eu sou Alexandre, do canal Cadotti. Interaja. Thank you.
de atitude. Ah, já um peso aqui, ó. Beijinho aqui. Esse aqui tem uma flexibilidade aqui de movimento. Só vim em caso alguma coisa mexer, mas eu tenho que botar um peso, tem que encaixar um peso. Usa aí. Eu peço uma comunicação aqui. Interage as forças ocultas comigo. Thank you.
Acabou a vela ali, galera. Sozinha. Sozinha a vela, galera. Cara do céu, olha isso. Caraca, mano, só com dois lá. Então acho que não mostra nada mais aqui, ó. A maneira que ela apagou e acendeu sozinha foi impressionante. Meus pais sentiu alguma coisa. Thank you.